Você já ouviu falar dos samaritanos? Este povo foi considerado uma das maiores abominações pelos judeus e muitas vezes evitado até pelos estrangeiros. Mas qual é a origem deste ódio? O que tornou os samaritanos tão desprezados pela sociedade da época? É o que você vai descobrir no vídeo de hoje. Olá, seja bem-vindo ao canal Bíblia Curiosa. Antes de assistir, já se inscreva no canal e ative os sininhos para receber os próximos conteúdos em primeira mão. E sem mais demora, vamos ao vídeo. O termo bom samaritano é frequentemente utilizado para descrever alguém que ajuda os outros, mas poucos sabem realmente quem foram os samaritanos. Na Bíblia, os samaritanos eram um grupo de pessoas que viviam na região de Israel após a conquista assíria. Eles sobreviveram até a época de Jesus e ainda existem em número limitado nos dias de hoje. A Bíblia conta diversas histórias sobre os samaritanos, e o ódio entre judeus e samaritanos é uma questão recorrente nos evangelhos. Para entender a origem dos samaritanos, é preciso voltar aos dias dos reis de Israel. Depois que o rei Salomão governou os israelitas, seu filho Roboão tomou atitudes imprudentes no século X. O que levou à corrupção e pecado em ambos os reinos, apesar das advertências dos profetas enviados por Deus. Como resultado, Deus advertiu que eles seriam conquistados por outros povos. O Reino do Norte foi pior do que o Reino do Sul, com uma linhagem de governantes perversos. Em 722 a.C., o Reino do Norte de Israel caiu para os assírios e muitos israelitas foram levados para a Assíria como cativos, mas alguns permaneceram na terra e se casaram com estrangeiros plantados ali pelos assírios. Essas pessoas meio judias e meio gentias ficaram conhecidas como samaritanos. Em 586 a.C., o Reino do Sul de Judá caiu para o Império Babilônico. Quando os muros de Jerusalém foram rompidos, o templo foi destruído e os muros da cidade derrubados. Os primeiros registros bíblicos dos samaritanos são encontrados nos livros de Esdras e Neemias, que datam do século 5 a.C., quando o Império Persa substituiu a Babilônia como potência regional. Naquela época, Neemias, um judeu, conseguiu permissão do rei persa para reconstruir Jerusalém, mas os samaritanos locais se opuseram e criaram problemas para Neemias e sua equipe de trabalho. Neemias 6:1-14. Esse conflito foi o início de um longo período de inimizade entre os judeus e os samaritanos. Antigamente, Samaria era a capital do Reino do Norte de Israel. Após a queda de Israel, a região de Samaria ficou localizada no centro do que costumava ser o Reino do Norte. Durante a época de Jesus, Samaria ficava entre a Galiléia, ao norte, e a Judéia, ao sul. Atualmente, a região de Samaria encontra-se no norte da Cisjordânia, onde algumas centenas de samaritanos ainda vivem e seguem sua fé baseada no Pentateuco e no Monte Gerizim. Por que os samaritanos eram tão odiados no tempo de Jesus? Os samaritanos eram amplamente desprezados pelos judeus devido a uma série de fatores. Em primeiro lugar, eles eram considerados uma mistura de israelitas espiritualmente corruptos e estrangeiros pagãos, que haviam criado uma religião que os judeus consideravam uma heresia. Os samaritanos tinham seu próprio centro de adoração no Monte Gerizim e sua própria versão única dos 5 livros escritos por Moisés, o Pentateuco, enquanto rejeitavam os escritos dos profetas e as tradições judaicas. Além disso, os samaritanos se consideravam os verdadeiros descendentes de Israel e preservadores da verdadeira religião, enquanto consideravam o Templo de Jerusalém e o sacerdócio levítico ilegítimos. Quando os judeus voltaram para reconstruir Jerusalém, os samaritanos se opuseram aos esforços de reconstrução, o que levou a mais hostilidade, pois as duas seitas foram estabelecidas na terra em oposição uma à outra. Para os judeus, um samaritano era mais desprezado do que um gentil, já que os samaritanos eram vistos como mestiços que contaminaram a verdadeira religião. Essas diferenças teológicas e históricas criaram uma divisão profunda e duradoura entre judeus e samaritanos no tempo de Jesus. Quem foi o bom samaritano?
Jesus costumava ensinar lições espirituais por meio de parábolas ou histórias. Uma de suas parábolas mais famosas é a do Bom Samaritano, encontrada em Lucas 10:25 a 37. Um especialista na lei levantou-se para testar Jesus e perguntou o que ele deveria fazer para herdar a vida eterna. Quando Jesus voltou a pergunta para ele, ele teve que dizer que a lei declarava que uma pessoa deveria amar a Deus e amar o próximo como a si mesmo. No entanto, o especialista confuso queria se justificar, então perguntou: "E quem é meu vizinho?" Lucas 10:29. A isso Jesus respondeu com uma parábola. Em resposta, Jesus disse: "Um homem descia de Jerusalém para Jericó, quando foi atacado por ladrões. Eles o despiram, espancaram-no e foram embora, deixando-o meio morto. Aconteceu que um padre estava descendo a mesma estrada, e quando viu o homem, passou do outro lado. Assim também um levita, quando chegou ao lugar e o viu, passou do outro lado. Mas um samaritano, enquanto viajava, veio onde o homem estava, e quando o viu, teve pena dele. Ele foi até ele e enfaixou suas feridas, derramando óleo e vinho. Então ele colocou o homem em seu próprio jumento, levou-o para uma estalagem e cuidou dele. No dia seguinte, tirou 2 denários e os deu ao estalajadeiro. 'Cuide dele,' disse ele, 'e quando eu voltar, vou reembolsá-lo por qualquer despesa extra que você possa ter.'" Lucas 10, 30-35. O bom samaritano, então, não era uma pessoa real. Ele era um símbolo. Um homem religioso queria limitar quem era o próximo e assim justificar-se. Em vez disso, Jesus mudou a questão. Ele usou o pano de fundo do ódio dos judeus pelos samaritanos para mostrar que todos eram seus vizinhos, mesmo aqueles considerados inimigos. Jesus perguntou: "Qual destes três você acha que foi o próximo do homem que caiu nas mãos de ladrões?" O especialista em lei respondeu: "Aquele que teve misericórdia dele." Jesus lhe disse: "Vai e faça o mesmo." Jesus e a samaritana. Em uma de suas viagens, Jesus passou por Samaria e parou perto de um poço para descansar. Uma mulher samaritana veio buscar água e Jesus pediu para ela lhe dar um pouco de água. A mulher ficou surpresa, pois judeus e samaritanos não se relacionavam. Mas Jesus ofereceu a ela uma água viva que saciaria sua sede espiritual. Durante a conversa, Jesus falou sobre a vida pessoal dela e como ela tinha tido vários maridos. A mulher ficou impressionada com a sabedoria de Jesus e perguntou qual era a forma correta de adoração, se era a dos judeus ou dos samaritanos. Jesus respondeu que o importante era adorar a Deus em espírito e em verdade. A mulher então percebeu que Jesus era um profeta e mencionou que esperava a vinda do Messias. Jesus disse a ela que ele era o Messias e isso levou muitos samaritanos a acreditarem nele. A conversa com a mulher samaritana mostrou que Jesus veio para inaugurar uma nova era em que a forma correta de adoração não seria mais limitada a um local específico ou tradição, mas sim em um relacionamento pessoal com Deus em espírito e em verdade. Jesus teve muitas interações com os samaritanos porque ele demonstrava cuidado por todos, especialmente pelos pobres e marginalizados. Mesmo que o mundo os rejeitasse, Jesus os aceitava e não se importava com a opinião dos líderes religiosos. Ele ensinou que o Evangelho é para todos e não apenas para os justos, mas também para os pecadores que precisam se arrepender. A história dos samaritanos é difícil, pois eles foram oprimidos e odiados pelos judeus devido à sua religião idólatra mista. No entanto, o Evangelho trouxe esperança para Samaria e os crentes espalharam a mensagem por todo o mundo após a morte, ressurreição e ascensão de Jesus. Quando Felipe pregou em Samaria, muitos foram curados e a cidade ficou cheia de alegria. A história de Samaria nos lembra que não importa quem somos ou de onde viemos, podemos encontrar boas novas através de Jesus Cristo. Gostou de conhecer mais sobre os samaritanos? Comenta aqui embaixo. E não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Deus te abençoe!